Fala galera, Vitória trazendo mais um vídeo de Clash of Clans. E como vocês puderam ver, sim, atualizou. E bora ver o que que mudou aqui. Mas antes, eu tô entrando agora no jogo. Então, olha só que da hora quando você toca. Tô percebendo aqui. Olha, vamos lá, novidades. Viagem para um novo mundo. Saiba mais. Maio. Ok. Pera aí. É, sabia. Antes disso, eu tô percebendo aqui que você aperta um botão no coletar, ele já coleta todos os ouros. Isso aqui é muito top. Eu acho que vocês perceberam. Bom, então vamos lá, né? O que eu quero saber. Grátis. É construir grátis. Ok. Olha, é bem rápido, eu achei. Isso aqui é 5 segundos. Nossa, ó, chefe, o barco e a tripulação estão prontos para zarpar. Ok, olha só. Que da hora. Então, não se preocupe com o caminho, a gente vai saber como voltar. Então, bora viajar. Olha. Que da hora, galera. Mas que lugar é esse? Ah, estamos com sorte, chefe. Podemos consertar esses edifícios velhos para fazer um refúgio. Ok. Construir. Ah, é tipo um Clash of Clans novo, né? Você fazendo. Ufa, vamos passar a noite aqui. Nosso lar, doce lar, por hoje. Ok. Que da hora, galera. Olha só. Oi. Ah, visitas. Oba. Olha só. De onde você veio? Minha casa, você a deixou mais bonita. Fez por merecer um passeio. Sou um mestre construtor. Quer saber qual é a minha construção favorita? Dica, ela dá habilidades especiais às tropas. Olha só que da hora! Olha, isso aqui é um. Melhorar para o nível 2. Não, não. Não, eu não vou esperar. Vou dar um corte aqui que eu não. Que eu vou esperar, né? Tá. Uma geminha. Eu tenho 1.000, cara. É 1.000 nesse mundo, né? Nesse novo. Esperar aqui por enquanto. Olha só que da hora, galera. Caraca, vai 5 segundos, cara. 3, 2, 1. Precisamos que as tropas vejam quem é o melhor construtor da região, claro. É, usando tropas, chefe, suas habilidades venham a calhar aqui. Encontrar agora. Olha só que da hora. Vai encontrar. Teorio A versus o Master. Ah, é pra você ficar colocando aqui. Ah, isso é tipo um bárbaro. Isso é bárbaro de elite. Tá com cara de bárbaro de elite, hein? Ah. Essa aqui tá fácil, hein? Essa aqui tá fácil. Creio que eu tô fechando aqui pra não fazer um barulho aqui. Opa, vamos lá. Ah, não, estão nos atacando também. Ok. É assim que se resolve as coisas. O melhor ataque leva, sim. Olha, chefe, o seu ataque foi o melhor e ganhamos saque como prêmio. Que top. O que é isso? Ah, tenho tantas ideias para construções. Olha só a minha lista. Sempre tenho ideias aqui, mas você é quem sabe mesmo do que precisa. Você decide. Incrível, agora somos uma equipe. De repente posso ir à sua casa um dia e dormir. Chefe,
Parece que há muito a fazer aqui. Vamos ficar de olho na nossa vila também. Olha que top, a gente é tipo uma vila 2, né? Mudou tudo. Exército. É, cara, isso aqui é tipo um Clash of Clans 2, né? A gente tem que começar. Cara, 4 mil, 10 ouro. Então, deixa eu ver o que eu faço. É, tem 44 decoração, mas eu não tô afim. Bom, vamos jogar mais uma, né? Eu acho que dá, né? Versus o. Eu vou atacar. Aqui primeiro. É só atacar a defesa e acabou, ganhamos. É tipo isso, por enquanto, né? Assim, né? Eu acho que também no Clash of Clans, lá no outro mundo, é assim também. Assim, eu achei, é tipo assim, esse novo modo, deixa eu falar uma coisa mais aprofundada. É tipo assim, é porque os jogadores já devem estar bem cansados daqueles tops, top player, aqueles primeiros. Eles já estão, tipo, tudo full, não fazem nada, só fica batalhando. Aí, eles vão, entram nesse mundo, aí já vão ficar full de novo. Mas, tipo, pra mim, que eu sou CV8, eu tenho que ainda farmar bastante pra chegar aí no CV9, aí depois. Mas, ó, olha só. Zero vitória. Ah, eu acho que é porque foi empate. Entendi, eu acho que foi empate, ok. Não, não. Não, não quero agora. Vamos, tem como treinar, tá ok, é tipo um mesmo, 3 mil, quanto é? É 30 mil, ok, aí se eu quiser voltar é só apertar aqui, ó, né? Ah, entendi, entendi, ah, é só apertar lá, aí a gente volta, olha só, a diferença é imensa. Mas o importante nesse vídeo é voltar pra cá. Eu tenho que farmar isso aqui, galera. Melhorar. Ah, melhorar. Ih, eu vou melhorar isso aqui, hein? Eu quero arqueira. No caso, arqueira eu não sei. Deixa eu ver aqui se tem como ver os personagens. Isso é um bárbaro. Ai, tipo um fúria. Isso aqui lembra Barba de Elite, né? Fúria, habilidade especial Fúria, ok. Deixa eu ver o que que tem aqui. Não, não, isso aqui. Global BR. Ah, no caso, cara, o melhor até agora. Visitar, eu acho que é esse aqui, ó. É, olha só a situação. É bem simples, né? Eu percebi aqui que tá, por enquanto, tá bem simples. Tem como melhorar? Tem, mas. Felizmente, vamos esperar ali melhorar. Que aí eu coloco. A arqueira aí, que eu acho que é arqueira, né? Eu não tô pra treinar. Eu acho que o máximo é 300. Ok, vem conquista. Tá, deixa eu ver. Campamento 1. Então vamos fazer as 5 mil de elixir. Caramba, galera, é muito. Vou melhorar aqui o LX, né? Que eu acho que é o essencial. É 5 mil. Oxi. Ah, você precisa ir pro nível 3. Caramba, é um pouco assim. É um pouco mais complicado, né? Mas vamos colocar mais defesa. Que eu acho que é o essencial aqui. Oh. Deixa eu colocar mais defesas aqui. Comprar. É. Dá pra comprar mais outro? Não, não tô afim, não. Pega ouro, defesa. Não, não, não dá pra comprar. Tem muita coisa. Ó, tem empurrão. Vamos comprar empurrão. Calma, calma. Deixa eu. Não tem como ter, né? Empurrão eu vou colocar. Aqui, ó. Então aqui, né, que geralmente se vierem por aqui. Tá, vamos atacar mais uma. Eu gostei. Okay. Ih, essa aqui já vai ser um pouquinho mais complicado, hein, galera. Não sei se eu vou ganhar essa aqui,
Porque tem que derrubar. Ih, eu não vou ganhar isso aqui. Não vou ganhar isso aqui. Não acredito. É porque nessa parte aqui. Ixi, essa aqui eu perdi. Feio. Tem um cara me atacando. Treinar tropas. Eu vou. Ele treina automático, né? Isso aqui é tipo, eu gostei. Mas. Ah. Vou colocar essa arqueira aqui. Eu vou fazer um farm diferente aqui. Não dá pra remover, caramba. Ah, por enquanto, isso aqui não dá pra fazer quase nada, né? Foi empate. Ok. Pera aí, deixa eu esperar isso aqui. Será que só dá pra fazer um? Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu acho que tá bom. Será que gasta? Gasta. O que é isso? Ah, preciso de tropa. Calma. São quatro arqueirinhas. Essas arqueiras aí, vamos ver, né? O que dá. Que vai. Contexto. Ah, dá pra trocar, sim. Entendi isso aqui. E essa aqui, vamos usar essas arqueiras aqui. O que elas vão fazer? Será que elas vão atacar o muro? E é isso. Calma, tem 40 segundos. Eu vou ter que ir pro tudo ou nada. Ah, elas atacam. Ah, eu gostei. Nossa! Mano, que doideira, velho. Sobrou só uma arqueirinha. Ah, velho, será que ela leva? Acho que ela leva. Vamos esperar aqui a situação. Caramba, só sobrou uma arqueira, velho. Eu vou dar um corte aqui pra até o. Pra ter o tempo lá, né? Vou dar um corte. Consegui, finalizei 100% com quatro arqueirinhas, né? Replay também foi 100%, então, tipo, você tem que. Tipo, só se o inimigo fazer a cagada. Aí é que você leva, né? Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizar o vídeo por aqui com essa nova atualização de Clash of Clans, que eu gostei demais. Então é isso, o vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like aqui embaixo. Então é isso. Valeu, falou e tchau! And we'll grow.